היא פתרה לי, קיבלתי, לא חשוב, תשיב, ירוש. כן, כן, הוא נכנס, הוא שילם $208, כן, אז אני אשלח לכם את ה... אני צילמתי את הקבלה, אני אשלח לכם את זה בוואטסאפ. Olá pessoal, olha, estamos chegando então aqui no Hermon. Você pode observar, olha a neve ali, tá caindo. Nós chegamos aqui na ponto principal, onde a gente observa a estação de esqui. Tá muito frio. Ela me ajudando, Julia, pelo amor de Deus, muda isso. Agora você faz com uma pequena botãozinha. Olha só, você pode ver ali, ó. As duas amarelas não tá cabendo mais nada. A neve é ô, Rivas, fui arrumar as coisas que eu comprei ontem. Parece que nós vamos comprar de novo mala, viu? Porque ainda não fiz as compras. Ô, meu amigo Joel, você lembra que você está lá, eu vou controlar a senhora nas compras, lembra? É, lembro. Aproveitar, né? Ele gosta de coleção, não é? Gosta do negócio da mulher. É o que dá um prazer da gente, não é? Tem duas peças, ó. Vai ter tanto par de sapato que eu peço. Ó, criancinha ali na neve. Eu acredito. Não vou dizer nada quando o seu filho. Eu acho que até uns. Acho que até uns 100 pra mais. Não tem mais de 100. Aí fantasma tá aqui. 250. Vasilo! Agir! Viaje conosco! Olha lá! Deixa eu ver. Eu fiz. Inclusive, até pode. Ok. Pessoal, vamos sair.